Já pensou que você pode fazer mais de 100 mil reais em apenas um ano com um canal de cortes no YouTube sem precisar aparecer? Pois é, olha aqui na minha tela, mais de 100 mil reais desde a criação desse canal, onde você está vendo esse vídeo nesse exato momento. Você não só pode, mas como também conseguirá aprender comigo tudo o que fiz para ter esses resultados incríveis nesse canal. Eu preparei uma apresentação explicando tudo o que fiz para ter esses resultados. E para ver essa apresentação, clique no link abaixo. Mas corre, a página logo ficará fora do ar. A gente, você e seu marido. Isso, eu e João. Ai, como vocês conheceram? A gente se conheceu através da Bruna, que a Bruna fazia uma célula em casa, né? Que é. Acho que ela explicou até quando ela veio aqui que eu vi o pod dela. Mas, enfim, é que Para. eu vi. Ela assistiu. Eu assisti. Será que foi o corte? Pô, será que foram vários cortes juntos? Não, mas ela fazia uma célula em casa, que é tipo um momento que tem muitas músicas e as luzes com todas apagadas, e aí depois tem uma palavra, é uma coisa muito especial. E o João tava cantando na célula. E eu lembro, eu tinha ido em duas, assim, e eu lembro de ter falado pra ela, Bru, vamos viajar? O que que você tá fazendo, tipo, semana que vem? Eu tenho mais 2 semanas antes de voltar pra faculdade. Ela, pô, tô trabalhando muito agora, não consigo, mas tem um grupo que tá indo fazer uma viagem voluntária, né, uma missão, lá na Angola. E acho que é um projeto que você vai gostar muito. Ela já tinha ido, que era, assim, algo que tinha transformado a vida dela. Ela falou, cara, você precisa ir, é muito especial. E eu vou te passar o contato de algumas pessoas que estão organizando. Me passou o contato do João. E o João já tinha conhecido na célula, a gente já tinha tido uma boa troca, assim, de ideia e tal, mas a gente ainda não era amigo nem nada. Aí eu me lembro que meu primeiro áudio foi tipo, oi, tudo bem? Lembra de mim? Então, sei que vocês estão indo viajar, sei que é daqui a uns 3, 4 dias, mas assim, queria ajudar de alguma forma. Vocês estão precisando de alguma coisa? Mas se eu puder ir, Quero tô ir. aqui. Não, tô de boa, tô fazendo nada se eu puder ir. Aí, não, claro, pode, tá, sei lá o quê, me mandou a passagem, mandou tudo, tipo, os horários, tudo bonitinho. Lembro que no dia, assim, dia seguinte, eu já tinha comprado. E o grupo que tava indo era tudo grupo de músico. Tipo, galera que canta bem, que toca e tal. Eu não. Sei Cada fazer, um com seu dom. né? Sem fazer nada disso. E aí a minha avó era professora de arte e a minha mãe teve uma fundação por 25 anos, então, falei errado, não sei se é 25 ou 26 ou 27, enfim. Teve Vinte e poucos anos. 20 e poucos anos, 20 e muitos. E eu cresci vendo a minha avó dando aula de arte lá, e eu pegava um pincel e ficava fingindo que eu tava dando aula de arte também lá. E eu falei, tá, pintar eu sei. Então eu lembro que eu levei duas malas assim de tinta, com aquele papel de tela, sabe? Aquele tecido de tela. Levei tudo que eu podia levar. Que fosse a ver com arte e tal. Ah, para ensinar arte para as Pra. crianças? Não, pra brincar. Que pra mim era o que eu fazia quando criança. Que era o que eu com a Entendi. minha avó, que eu achava Ah, muito legal, que entendeu? Então máximo. era mais pra brincar. E o engraçado é que foi o primeiro dia que a gente fez isso. Não entenderam que era pra pintar a tela. Começaram a jogar na cara do outro. Eu falei, ai, vão Virou me festa. matar. Ninguém vai me chamar aqui de novo. Mas eu lembro que nessa viagem o João, a gente ficou muito próximo, assim, a gente virou muito amigo, mas sem nada, assim, sabe? Sem um dar em Segundo cima as de outro. intenções. Sem segundas intenções nenhuma, assim mesmo. A gente realmente ficou muito, muito amigo. E foi Mas essa como que foi amizade. a viagem? Agora quero saber. Foi incrível, cara. Foi uma das melhores viagens da minha Transformadora vida. também. Foi algo, assim, eu tenho contato com a galera lá da UDNC até hoje. Como chama? A UDNC. O Kaique, o nosso amigo, que ele é o fundador de lá, ele é. Nossa, que projeto especial, É muito difícil hoje a gente encontrar ONGs que são sérias mesmo, que não têm segundas intenções, que não. Sabe? Enfim, eu fui muitas vezes pra UDNC já, mas eu não sou de ficar postando nem nada, só se for de fato, tipo, com o intuito de ajudar lá, mas assim, de divulgar o lugar, mas. Eu sou completamente apaixonada por o que eles fazem lá. É algo muito que você vê coração em tudo, você vê muito amor em tudo. Era uma cidade chamada Bié, e Bié estava em guerra até 2002. Então a cidade Caraca. estava toda destruída quando o Kaique, né, chegou lá para começar o DNC. Eles que começaram o primeiro poço assim de água lá, porque as mulheres tinham que andar quilômetros para pegar água que
Não sei nem se potável de fato era, sabe? Então, assim, eles começaram uma coisa muito linda lá. E até hoje, assim, eles conseguem manter isso e só crescer essa comunidade. Inclusive, quando eu lembro que quando eu trouxe as tintas, eles ficaram muito felizes, começaram a pintar e tal. E a gente acabou linkando essa ideia de pintar com reciclagem, porque perto tinha muito lixo. Então, e começaram a usar, tipo, madeiras que encontravam, folhas, pintavam em rodas. Então, assim, e isso acontece até hoje. Eles me mandam foto, assim, das artes que as crianças fazem, que tá toda espalhada pela aldeia. Tá? É que muito massa, legal. Pra é ver muito arte legal. Em tudo, né? É muito lindo. Ai, que demais. Uhum. Não, e aí, é ótimo pra criança pois também, é, né? Exato, exato. E também é uma forma, e foi uma forma que eles se encontraram de se expressar também. Uma forma de colocar pra fora muita coisa que tinha acontecido no passado deles, que às vezes era difícil verbalizar, sabe? Então, é, foi... Foi muito, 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 muito legal, assim, ver... Pra começar, só de observar uma cultura completamente diferente, né? E ver como eles enxergam a arte. E ver se jogando tinta, jogando tinta no chão, jogando tinta um no outro. Também teve muito disso. Mas foi um lugar pra que eu achei que eu tava indo pra ajudar e, na real, eu fui muito ajudada, entendeu? Aprender muita coisa. Exato. Né? E a forma que eles falam de Deus é algo fora da curva, assim, sabe? Então, assim... Nossa, eu quero muito ir. Muito, muito. Vai. Eu quis ir. Vai. Aí eu engravidei. Aí veio a pandemia e agora eu tô grávida de novo, né? Mas, enfim. E eu juro, a minha missão, minha meta de vida é... De aí, é né, amiga? Bora. Ai, gente... Eu ajudo uma da Angola também, a Atos Angola. Uhum. E tem muitas também, tipo assim, no Brasil também, sabe? Sim, incríveis. Super. Tem, eu acho que é muito legal falar disso, né? Porque a gente sempre, quando a gente fala de, tipo... ações voluntárias, a gente sempre pensa África ou, enfim, qualquer lugar fora do país. Tem muito lugar aqui no Brasil também. E é que, enfim, eu toquei nessa da UDNC porque tem realmente um lugar no meu coração, não só pelo fato de ser um lugar que eu me aproximei do João, mas é realmente um lugar muito especial. E o Kaique, ele tem outros projetos, um aqui no Brasil, ele tem uma na Índia e... Ele é brasileiro? Ele é brasileiro, isso. Que legal. É. Ai, depois eu quero saber os outros também. Sim. Tá, e aí vocês se aproximaram, aí voltaram? Ficamos melhores amigos, assim, de primeira. A gente ficou muito, muito amigo. E ele foi pra Nova York, uma época, trabalhar. Que ele ia cantar lá. E aí... enfim, ficou lá em casa. A gente ficou muito... Mas isso só na amizade. Muito, muito amigo. É que realmente era isso mesmo. Só na amizade. Porque... Até pra eu não querer confundir as coisas na minha cabeça, e também deixar muito claro que era sua amizade, na época eu chamava ele de maninho. Só pra... Você tava com medo de, pra jogar de admitir? De admitir que você tava apaixonada? Eu tava com medo de me permitir chegar lá. Porque eu... Cara, ele é um cara de coração muito puro, assim, sabe? E não que, tipo assim... também não que, tipo, eu não seja, sei lá. Mas é só que, tipo, eu nunca queria estragar a amizade que a gente tinha e eu não queria nunca, sei lá, pensar no fato de que algum dia poderia acabar isso ou que um poderia machucar o outro, sabe? E eu não conseguiria imaginar alguma forma dele me machucar. Eu falei assim, então com certeza quem vai acabar machucando vai ser eu. E eu não quero machucá-lo nunca. Então, assim, eu que fiz esse negócio de maninho por conta disso, mas durou pouquíssimo. E na parte dele, depois que vocês conversaram, tinha isso também ou não? Então, então foi uma época que eu voltei para o Brasil para trabalhar, da faculdade, uhum. Né? Eu ia fazer uma campanha, inclusive ia ser uma campanha que ia ser uma vibe meio casal, assim, sabe? Foi a campanha da Coach, inclusive. Mas com outra pessoa? Errei. Fórum. Tá tudo bem, a gente erra tudo bem. Errei, era a campanha da Fórum que eu ia fazer. E eu lembro que um dia antes, ou dois dias antes, um dia antes, o João falou, tipo, vamos jantar, você tá aqui em São Paulo e tal. Aí fui eu e dois amigos dele, um casal de amigo deles e eu. E aí a gente, depois de jantar e tal, a gente ficou, eles foram embora e a gente ficou pra conversar. Ele falou, eu quero conversar com você. Só que ele tentou meio que fugir, assim, ele falou, não. Não era nada não, esquece. Só que eu sou muito curiosa. Eu fiquei, fala? Como assim, não era nada? Você falou que ia falar antes do jantar, não falou? Tá me deixou ansiosa aqui. Mas no fundo você já sabia. Não, juro, assim, por tudo que eu não sabia. Que eu achei que era sobre outro assunto.
Não sei, eu achei que era uma parada tipo, fofoca avulsa, sabe? Eu achei que era fofoca. Fofoca avulsa, adorei esse termo. Fofoca avulsa, eu achei que era informação alheia, que a gente tipo, adora informação alheia, né? É. E aí, não, mas enfim, é, eu achei que era uma coisa nada a ver. E ele, como eu, e o João é uma pessoa que não gagueja. Ele fala assim, parece que ele treinou pra falar. É um negócio assim. No espelho, é bonito falar. De ouvir. E eu admiro muito isso, porque eu gaguejo, eu troco palavra, eu conjugo o verbo errado, o que for, sabe? Eu vou me perdendo às vezes, porque eu acho que minha cabeça vai mais rápido do que. Uhum. A gente se entende, tá em casa, fica tranquilo. Que bom, tá tudo... o Brasil me entenda também, por favor, perdoa. Enfim, e aí. É... Nesse dia ele gaguejou muito, e ele falava. E falava em lance, tipo, em círculo, assim, sabe? Ele fala, eu não sei, porque eu gosto muito da nossa amizade, mas eu também eu acho que eu tô começando a... Não, mas eu posso estar errado. Eu falava, o que você tá falando? Aí ele, continua, sabe, andando em círculo, assim. Não, porque eu acho que eu tô gostando de você vendo de outra maneira, mas eu não sei se é isso que você... Se você gosta, se é o que você quer, se... Mas se você não for, eu super entendo. Mas eu não quero que você ache que eu também tô falando isso, porque, enfim... Por você ser uma pessoa pública também, eu não quero nunca que você ache que eu tô tentando me aproximar de você por causa disso. Eu lembro que esse era um medo muito grande dele. Porque na cabeça dele é tipo assim, caraca, as pessoas devem se aproximar com essas intenções uhum. e tal. Então ele queria muito que eu ficasse muito claro. Ele, e eu, por isso que eu tenho muito medo de falar, mas aí... E eu lembro que ele começou a gaguejar e nisso a minha cabeça, tipo assim... Sabe aquele meme? Fazendo conta. Nazaré. É, eu assim... Ai, meu Deus, se eu responder sim, aí é a nossa amizade, pensando tudo aquilo uhum. que eu falei, do tipo, caraca, será que é possível a gente, de fato, tentar e fazer isso acontecer? Enfim, no final eu falei que também senti o mesmo tentando evitar muito, e no dia seguinte eu tive essa campanha, que era com Marlon Teixeira, inclusive, e eu lembro que, tipo assim... Eu lembro que eu só pensava no João. Aí eu falei, ai, que bom! Eu gosto dele pra caramba, é isso mesmo. Aquele friozinho na barriga, gostoso. Nossa, é um friozinho no começo, é, né? É, valeu, no começo, brincadeira, eu sei que, né? Ainda sente, né, amiga? Ainda sente. A gente sente. Ainda sente? Sente. Eu acho que sente. Eu sinto. Eu sinto também, real, Quanto sinto. Tempo vocês estão juntos? A gente tá junto a... Isso foi dia 21 pro dia 22. O quê? 3 anos e 2 meses? Eu achei que era 2... A Fora fotografou em dezembro de 2019. Dezembro de 2019. Dezembro. Foi o primeiro beijo. Foi dia 22 de dezembro de 2019. É, a gente tá em 2023. Galera de exatas que façam as contas. A gente tá na dúvida aqui. Não, e aí foi super rápido tudo, né? Foi tudo muito rápido, mas eu acho que foi muito por conta da pandemia também. A pandemia, acho que... Você viu muita gente separando ou muita pois gente é. Casando. Então, eu acho que foi tudo muito rápido. Mas, de fato, pra gente foi tudo muito rápido. Porque a gente teve uma amizade, assim, por muito tempo. E uma amizade muito genuína. Onde eu lembro que eu era muito vulnerável com ele, assim, de ligar, tipo... Eu tô muito mal aqui, cara. Nova York tá muito complicado. Tá um frio, sabe? Tipo, sabe? Tipo, falando de problemas idiotas. Então, assim, a gente sempre foi muito vulnerável e aberto um com o outro. É... Desde problemas de saúde, a amizades, a profissionais e tudo mais, nessa época de amizade. Então, isso foi sempre... Acho que foi uma característica que fez com que tudo fosse mais rápido, porque a gente era muito aberto um com o outro. Mas já estava bem consolidado também, né? Exato. Foi mais fácil. Já sabia de todos os meus podres, e eu dos dele. Então, não era nenhuma surpresa ali. Não tinha mais que fazer charme? Nada.